até caixão de defunto saiu de lá. E há muito moço lá, né? Eu tinha meus filhos moços também. Então eles faziam os cartazes, todos lá em casa. Então era uma sujeira danada lá dentro de casa, né? O caixão do enterro do não foi feito na minha casa e todos os cartazes de faixa. Foi muito bom. Se fosse preciso, eu faria tudo de novo. Dentro da minha casa. E acabamos fechando o cinema. Mas foi uma época muito feliz do povo do teatro, eu acho. Mas foi uma época que quem tinha dinheiro pagava, quem não tinha dinheiro entrava de noite. A emancipação, principalmente o prefeito de São Paulo, tinha muito mais poder do que nós. Já que não podemos votar na emancipação, não vamos votar em mais ninguém, vamos queimar esses títulos ali.